através do profeta, declarou Deus: e acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão, vossos jovens terão visões e sonharão vossos velhos. Até sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias e profetizarão. Hoje se cumpre esta palavra. Vivemos dias em que o Espírito Santo de Deus se manifesta em toda parte. O Espírito Santo levanta um povo para Deus, preparando para os dias do fim. Através deste operar do Espírito, vidas são transformadas. O Evangelho é vivido, o Senhor é louvado e a Igreja é restaurada. Ó Espírito Santo, venha operar mais neste mundo, levando vidas a conhecer Cristo, levando vidas a viver em Cristo. Prepara um povo que lhe seja fiel e testemunhe seu nome com poder. Conduz o povo do Senhor ao mais completo louvor, à mais pura adoração, em espírito e em verdade. A grandeza do amor de Deus derramado sobre nossa vida é mais do que excelente. Nós precisamos compreender que amor excelente, que grandeza de excelência tem Deus em seu amor por cada um de nós. É verdade
que o justo viverá da fé. Se ele recuar, a minha alma não tem prazer nele. Deus, então, sofre de tristeza. Deus se abala em seu coração em saber que a pessoa desistiu da fé, desistiu do seu amor. A pessoa desistiu da sua bondade, da sua benignidade e desistiu de agradar a Deus. O justo viverá da fé, porque a fé agrada o coração de Deus. A fé, ela entusiasma Deus. A fé eleva o amor de Deus por cada um de nós. Você sabia disso? A fé, ela engrandece a Deus. Ela bendiz a Deus. Com a fé nós bendizemos o seu nome e os seus feitos, as suas maravilhas. O justo viverá da fé, porque ele vive da certeza da existência de Deus e que Deus vai estar operando na sua vida em todo tempo, em todo momento, independente da circunstância da vida ou da morte. Olha que coisa tremenda. Então, quando Jesus pregou a parábola do semeador, ele falou de quatro tipos de terra e falou da última, terra boa. A terra boa é a terra dos heróis da fé, daqueles que não amam a sua própria vida, porque acreditam na existência de um Deus soberano e que este Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa, e que a palavra de Deus se cumprirá na nossa vida, independente das circunstâncias que nós estaremos vivendo, seja na vida ou seja na morte. Como disse Paulo, o viver é Cristo e o morrer é ganho. A certeza absoluta da ressurreição com o Senhor e a certeza absoluta de estarmos agradando ao Senhor. Olha que coisa, agrada ao Senhor e ele se agradará de ti, diz a palavra. O texto do capítulo 11 do livro de Hebreus, verso 6, diz: ora, sem fé é impossível agradar-lhe. Agradar a Deus. Você quer agradar a Deus? Para agradar a Deus, você precisa da fé. E a fé é crer que ele é cumpridor das suas palavras. Mas como crer que alguém é cumpridor da sua palavra se nós não cremos realmente que ele existe? Então o texto diz: porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia verdadeiramente que ele existe. E ele é galardoador daqueles que o buscam. Quem são os que buscam ao Senhor? Os que esperam galardão. Quem é que espera esse galardão? Aquele que crê verdadeiramente que ele existe. E quem crê realmente que ele existe? Aquele que realmente, que acredita que ele existe, se aproxima de Deus na certeza de que Deus vai cumprir a sua palavra. Este tem a fé. E a fé começa pela obediência. Ninguém pode acreditar que crê em Deus. E ninguém pode dizer que tem fé em Deus sem antes obedecer de todo o coração a este Deus. A obediência é a marca da fé de Abraão e dos filhos de Abraão. Que coisa impressionante. Você veja, Abraão, Isaque e Jacó. Eu falei para você que vou ministrar sobre Jacó e sobre Esaú. Qual é o grande problema de Esaú? Esaú tinha as promessas, ele era o primogênito, mas ele não tinha fé. Ele não tinha obediência. As promessas não eram de Jacó. E ele era um pecador tremendo, inclusive mentiroso. Olha que coisa tremenda. Mas ele acreditava piamente em Deus. Então ele tinha fé e queria obedecer.
Mas as promessas não eram dele, era do irmão. Mas ele desejava obedecer, ele desejava cumprir e elevar adiante o nome do Senhor através dos feitos da sua própria vida. Ele tinha desejo de dar continuidade ao projeto de Deus, coisa que Esaú não tinha essa necessidade. Eu vou ministrar isso em outra oportunidade. Então, quero deixar claro para você, sem fé é impossível agradar a Deus. Ora, Jesus falou uma coisa muito interessante lá no livro de Mateus, não me recordo agora, mas você pode analisar, com certeza você já leu. Quando o Filho do Homem vier, porventura achará fé na terra? Puxa vida, há mais ou menos uns 10 anos atrás eu tive um embate com um pastor que foi me visitar na primeira perseguição que nós sofremos, e a imprensa abalou a nossa estrutura pelo país afora, pelo mundo afora, através da internet, televisão, meios sociais, que é uma coisa terrível, vocês sabem o que acontece. Você viu, por exemplo, o que aconteceu com a Operação Carne Fraca. É instantâneo, para abalar a credibilidade de uma pessoa, é instantâneo. Você viu que a credibilidade do Brasil e a credibilidade dos grandes frigoríficos do Brasil foi abalada instantaneamente. E dentro de uma semana despencou a credibilidade do Brasil e as exportações caíram e a coisa ficou grave e feia. Agora está amenizando um pouco, porque se trata de uma cadeia de produção muito grande e os inocentes, preste bem atenção, os inocentes estão pagando por algo que não fizeram. Então você tira uma ideia o que pode acontecer. E você viu o que aconteceu com a Operação Carne Fraca. Com certeza você sabe tudo o que acontece comigo. Então, em 2006, eu sofri um abalo muito grande pela imprensa. E a minha fé pessoal não foi abalada, mas a minha honra pessoal, minha moral, minha dignidade foi para o lixo. E vai mesmo. Você viu aí o que aconteceu com o Brasil. A moral, a honra, a dignidade, a honestidade do Brasil foi para o lixo. E está sob investigação agora, e os europeus, os asiáticos, eles querem saber se pode ou não pode confiar no serviço brasileiro. Assim também é com a nossa fé. Mas eu sempre mantive a fé. Então eu recebi a visita de um pastor, naquela época, que veio do Espírito Santo nos visitar, e veio nos trazer solidariedade. Olha que coisa tremenda. Então aquele pastor veio com ônibus, carregado de gente, carros, e inclusive se hospedaram conosco, né? Naquela época, nas nossas localidades, e veio nos trazer solidariedade, veio nos trazer profecia, ele veio nos trazer, enfim, o seu amor. E eu recebi com dignidade, honra, respeito, porque isso nunca havia acontecido. E depois dele, nunca mais nenhum pastor se aproximou de mim nem me dá a sua solidariedade, o que também não altera a minha fé, de maneira nenhuma. Mas eu tive um embate com aquele pastor, né? Então, um povo cheio de revelação, cheio de profecia, um povo extremamente avivado. E na hora do café da manhã, no dia seguinte, ele puxou um assunto interessante, muito interessante. E falou que eles estavam batalhando e lutando por um grande avivamento. Por um grande avivamento. E que esse avivamento era a glória de Cristo manifesta na terra. E foi falando com aquele entusiasmo todo, eu cheio de educação, fineza e trato, ouvindo aquele homem falar, ele e os seus discípulos, todos entusiasmados e tal, tudo mais. Preste bem atenção. Até que eu não pude suportar. Então eu disse para ele, vamos dar uma lida no livro de Lucas, capítulo 18. Olha lá, livro de Lucas, está escrito assim, ó. Olha a coisa interessante. Livro de Lucas, capítulo 18, verso 8. Jesus está falando da parábola do juiz iníquo. Olha a coisa tremenda.
E contou-lhes também uma parábola sobre o dever de orar sempre e nunca desfalecer, dizendo: havia numa cidade um certo juiz que nem a Deus temia, olha que coisa, nem respeitava homem algum. Havia também naquela mesma cidade uma certa viúva e ia ter com ele, dizendo: faze-me justiça contra meu adversário. E por algum tempo não quis, mas depois disse consigo: ainda que não tema Deus, nem respeito os homens, olha que coisa tremenda. Todavia, como esta viúva me molesta, hei de fazer-lhe justiça, para que, enfim, não volte e me importune muito. Olha que coisa interessante. E disse o Senhor: ouve o que diz o injusto juiz. Ouve o que diz o injusto juiz. Preste bem atenção. E Deus não fará justiça aos seus escolhidos? Olha que coisa tremenda. E Deus não fará justiça aos seus escolhidos, que clamam a Ele de dia e de noite, ainda que tardio para com eles? Olha que coisa tremenda. Digo-vos que depressa lhes fará justiça. Depressa. Quando, porém, vier o Filho do Homem, porventura achará fé na terra? Quando Jesus falou isso, ele estava fundamentado na revelação da parábola do juiz que não temia Deus e nem respeitava os homens, mas ele baseou na insistência daquela mulher que importunava o juiz constantemente, esperando que este fizesse juízo e justiça contra o seu adversário. Porém, Jesus mandou prestar atenção na palavra desse juiz e logo em seguida faz uma referência espetacular à fé pessoal de cada um de nós. E veja, no verso 6, ouve o que diz o injusto juiz. E Deus não fará justiça aos seus escolhidos? Veja, Jesus está dizendo que os escolhidos poderão perder a fé, poderão perder a esperança. Acharão Deus tardio, que Deus não os ouve mais, que Deus não estará mais atento às suas orações. Então ele vai se cansar de orar, ele vai se cansar de louvar, vai se cansar de bendizer. Ou então vai colocar Deus na parede, e se Deus não operar, porque Deus não é Deus. Veja, e não fará Deus justiça aos seus escolhidos, que clamam a ele de dia e de noite, ainda que tardio para com ele? Ora, tardio para com ele? Aí eu lembrei de 1 Pedro capítulo 5, verso 6. Humilhai-vos debaixo da potente mão de Deus, coisa que o homem não quer mais hoje em dia, se humilhar. Ninguém quer se humilhar. Ninguém quer sentir as suas misérias. Ninguém quer converter o seu riso em pranto e o seu gozo em tristeza e se converter ao Senhor para que este possa exaltá-lo. Ninguém quer se humilhar debaixo da potente mão de Deus para que a seu tempo vos exalte, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. As pessoas não acreditam mais que Deus está cuidando delas. Por quê? Porque elas querem estabilidade em todos os campos, seja social, espiritual, profissional, matrimonial. E se Deus não estiver presente, não fizer, meu amigo, a casa cai. Então, quando Jesus disse: quando, porém, vier o Filho do Homem, porventura achará fé na terra? Eu perguntei àquele pastor: nesse caso, se Jesus vai achar essa grande fé, esse grande mover, então Jesus, da palavra, é mentiroso, porque ele está dizendo que não vai achar.
Ele está dizendo que não vai haver essa fé, que não encontrará essas pessoas que vão esperar Deus agir, ainda que tardio. Olha que coisa tremenda. Ainda que tardio. Por quê? Porque as pessoas têm pressa de serem atendidas nas suas necessidades. Tem pressa. E se Deus não agir de imediato, meu amigo? Então tem muita gente que pede a fé. Tem gente até que paga para obter esse ganho da fé. Quando, na verdade, a fé é o firme fundamento das coisas que você espera. Uma realização que você não vê, mas que você crê que Deus vai operar. Só que existe a possibilidade de um tempo. Então, sem fé, é impossível agradar a Deus. E Jesus está dizendo que não haverá fé. Como é que fica? É porque Deus não está sendo agradado. E como Deus é agradado? Quando nós respeitamos o tempo dele. A palavra diz: humilhai-vos debaixo da potente mão de Deus, para que a seu tempo vos exalte. A seu tempo vos exalte. Então existe um tempo que Deus quer tratar a alma da pessoa. Ele quer tratar o espírito da pessoa. Ele quer preparar as pessoas para receber as suas bênçãos. Na verdade, nós temos que ser agradáveis a Deus. Nós temos que estar no agrado e no tempo de Deus, sabendo respeitar o tempo dele, satisfazendo ele, acarinhando e, sobre todas as coisas, dando a ele inspiração para operar junto com a nossa fé. Olha que coisa tremenda. Quando nós o agradamos, ele se sente afeiçoado e ele age de maneira espetacular. A palavra diz: confia no Senhor e faz o bem, e habitarás na terra e verdadeiramente serás alimentado. Confia no Senhor e espera nele. Deleita-te também no Senhor e Ele te concederá o que deseja o teu coração. Confia no Senhor. Olha, que coisa tremenda. Deleita-te também no Senhor. Olha, que coisa impressionante. Olha que coisa incrível. Ele fará sobressair tua justiça como a luz e o teu juízo como o sol do meio-dia. Descansa no Senhor e espera nele. Ora, enquanto você descansa e espera, você está praticando a justiça. E o teu juízo tem que brilhar como o sol no meio-dia. E quando é que isso vai acontecer? Na formação do seu caráter, da sua conduta, da sua personalidade e do seu espírito. Ora, sem fé é impossível agradar a Deus. E a fé é exatamente para que sejamos justificados por Deus. E quando nós somos justificados por Deus? Quando nós permitimos que o Espírito de seu Filho habite em nós. Olha que coisa tremenda. Porque de nós mesmos não temos nada bom. Paulo fala, e é por Cristo que temos tal confiança em Deus. Que Cristo? O Cristo que tem que estar em nós. Não que sejamos capazes de pensar alguma coisa como de nós, mas a nossa capacidade de pensar vem de Deus. Vem de Deus por quem? Pelo Espírito de Cristo que está operando em nós, segundo o Espírito Santo. Aí nós passamos a pensar com verdade, com justiça, com sinceridade, com dignidade, com honestidade. Não quer dizer que nós não erramos, que nós não pequemos. Se nós dissermos que não erramos, que não pequemos, somos mentirosos. E a verdade de Deus não está em nós. Olha que coisa tremenda. Mas se confessarmos nossos pecados, Ele é poderoso para nos perdoar todos os pecados e nos purificar de toda a iniquidade. Que coisa tremenda. E isso, enquanto isso, o Espírito dEle vai sendo gerado em nós. Então, esta fé do Espírito de Cristo está dentro de cada pessoa, é o que Jesus está falando. Ela não existirá na sua volta. E ele falou isso de maneira tal que afirmou que se ele não abreviar aqueles dias, nenhuma carne se salvaria. Mas por causa dos escolhidos, ele vai abreviar aqueles dias. Porque se ele não abreviar, mas nem o escolhido escapa. Ora, se nem o escolhido escapa, significa que ele está falando a verdade. Quando o Filho do Homem vier, porventura achará fé na terra.
Então nós vamos analisar a fé dos grandes homens do passado e ver como eles agiam e viviam só da esperança, sem ter nas mãos a constituição do reino celestial, sem ter em suas mãos a lição de Deus, os códigos de éticas, de justiça para a nova Jerusalém celestial. Então veja, eu dei o relato para você antes sobre Abraão e terminei aqui no verso 13. Todos estes, né, morreram na fé, olha que coisa, sem terem recebido as promessas, olha que coisa tremenda, mas vendo-as de longe. Isso era fé, vendo-as de longe e crendo nelas e abraçando-as, confessaram que eram estrangeiros e peregrinos na terra. Meu querido, vai falar para um crente que ele é estrangeiro e peregrino hoje na terra. Vai falar, ele não quer, ele quer ser dono de tudo. Aliás, ele ainda diz assim: eu não sou o dono do mundo, mas sou o filho do dono. É uma coisa tremenda, é uma coisa impressionante. Isto é impressionante. Vou repetir. Todos estes homens, os que eu citei já até o verso 13 de Hebreus 11, morreram na fé, sem terem recebido as promessas, mas vendo-as de longe e crendo nelas e abraçando-as, confessaram que eram estrangeiros e peregrinos na terra. Olha que coisa. Porque os que isso dizem claramente mostram que buscam uma pátria. Olha só, buscam uma pátria, que não é essa. Eles buscam a celestial. E se na verdade se lembrassem daquela de onde haviam saído, a terrena, teriam oportunidade de tornar, isto é, de voltar atrás, de voltar para onde antes tinham saído. Olha que coisa impressionante. Mas eles corriam em busca daquela pátria que lhe foi oferecida nas regiões celestiais, com o Altíssimo, o Deus vivo, o Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o qual eu prego, e nada poderá me fazer voltar atrás. Então, meu amigo, eu me lembrei de uma canção que eu cantava muito no início da igreja. Quem cantava essa canção, acho que era o Caleb, o cantor Caleb. Deus não nos trouxe até aqui para voltar atrás. Vocês lembram dessa canção? Pega o violão para mim, tem violão aí? Eu vou cantar para você essa canção. Só para você, eu alicercei a minha fé e a minha caminhada cantando essa canção aqui. Deus não me trouxe até aqui para voltar atrás. Me trouxe aqui a possuir a terra que me deu. Deus não nos trouxe até aqui para voltar atrás. Nos trouxe aqui a possuir a terra que nos deu. E se gigantes eu encontrar, eu nunca temerei. Me trouxe aqui a possuir a terra que me deu. E se gigantes eu encontrar, eu nunca temerei. Me trouxe aqui a possuir a terra que me deu. Deus não nos trouxe até aqui para voltar atrás. Nos trouxe aqui a possuir a terra que nos deu. Deus não nos trouxe até aqui para voltar atrás. Nos trouxe aqui a possuir a terra que nos deu. Aí eu te pergunto, que terra você está buscando? A de baixo ou a de cima?
Que terra você está buscando? A de baixo ou a de cima? Jesus falou lá no livro de João, capítulo 8, algo que me chamou sempre a atenção de forma impressionante, e eu me converti numa época difícil. Os crentes falavam assim: eu não sou o dono do mundo, mas sou o filho do dono. Olha isso, meu querido, tudo quanto era carro que eu encontrava, eu via escrito lá na traseira do carro. Ainda hoje você encontra isso. Então eu já imaginava que a fé naquela época já havia sido corrompida. Jesus disse em João capítulo 8, verso 23, olha a coisa tremenda. Vamos ver o que está escrito aqui. No verso 23. E dizia-lhes: vós sois de baixo, eu sou de cima. Vós sois deste mundo, eu não sou deste mundo. Olha que coisa incrível. Por isso vos disse, que coisa tremenda, que morrereis em vossos pecados. Por quê? Se não credes que eu sou de cima, é isso que ele estava dizendo. Morrereis em vossos pecados. O que Jesus estava querendo dizer? Eu não pertenço a esse mundo. Ele disse isso a Pilatos: meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, lutaria os meus servos para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas agora o meu reino não é daqui. Então aqueles homens lá no passado, os heróis da fé, eles tinham um bom coração. E ainda que não viam a realidade da cidade futura, eles creram de todo o coração. E viviam neste mundo, como está escrito aqui em Hebreus 11. Olha que coisa tremenda, senhoras e senhores. Verso 13: todos estes morreram na fé, sem terem recebido as promessas, mas vendo-as de longe e crendo nelas e abraçando-as, confessaram que eram estrangeiros e peregrinos na terra. E o engraçado é que o apóstolo Pedro nos ensinou isso. Deixa eu ver onde. 1 Pedro, deixa eu ver aqui. Deixa eu confirmar aqui. Vamos confirmar. 1 Pedro capítulo 2, verso 11. Amados, olha só. Peço-vos como a peregrinos e forasteiros que vos abstenhais das concupiscências carnais que combatem contra a alma, tendo o vosso viver honesto entre os gentios, para que, daquilo que falam mal de vós como de malfeitores, glorifiquem a Deus no dia da visitação pelas boas obras que em vós observem. Olha que coisa tremenda. Pedro compreendia que nós éramos peregrinos e forasteiros. Ele com certeza estava imitando os heróis da fé lá atrás. E é o que eu faço também. E vou levar você a essa compreensão. A grandeza da revelação é muito impressionante. Devemos reconhecer verdadeiramente o quanto somos estrangeiros nesse mundo. Eu vou dar um texto para você que talvez você não conheça, mas saiba que todo verdadeiro cristão não pertence a este mundo. O apóstolo João fala claramente. Abraão vivia dessa maneira. Todos os santos do Velho Testamento viviam assim. Os do Novo Testamento, no princípio também. João nos ensinava essas coisas. Que nós vivemos como peregrinos. Olha que coisa tremenda. Peregrinos na terra. Nós temos uma pátria permanente. E neste mundo presente, nós somos estrangeiros e forasteiros. Abraão vivia, Pedro nos ensinou e João confirmou. Quer ver uma coisa? Vamos aqui no livro de 1 João. Deixa eu ver uma coisa interessante para você. Deixa eu te mostrar. Você observa aqui no livro de 1 João, capítulo 2,
Verso 12 fala diretamente aos jovens, os que vivem realmente a verdadeira fé, os de bom coração, evidentemente, os de boa terra. Filhinhos, escrevo-vos, porque pelo seu nome vos são perdoados os pecados. Pais, escrevo-vos, porque conheceste aquele que é desde o princípio. Jovens, escrevo-vos, porque já venceste o maligno. Eu vos escrevi, filhos, porque conheceste o Pai. Olha que coisa incrível. Eu vos escrevi, pais, porque já conheceste aquele que é desde o princípio. Eu vos escrevi, jovens, porque sois forte e a palavra de Deus está em vós e já venceste o maligno. Olha só, que mensagem: não ameis o mundo e nem o que no mundo há. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Porque tudo que é no mundo, as concupiscências da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida, a ostentação, não é do Pai, mas do mundo. E o mundo passa e a sua concupiscência, mas aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Olha que coisa tremenda. Essa mensagem foi dita pelo apóstolo João de maneira compreensível. Por quê? Porque o mundo jaz. Que realidade tremenda. Que realidade tremenda. O mundo jaz. 1 João 5,19. Jaz no maligno. Então nós, cristãos, estamos nessa dimensão tremenda. No capítulo 3, eu vou mostrar para você essa realidade, que nós somos peregrinos e forasteiros. Capítulo 3 de 1 João diz assim: vede com grande caridade nos tem concedido o Pai. Olha que coisa tremenda. Que fôssemos chamados filhos de Deus. Por isso o mundo não nos conhece, porque não conhece a Ele. Olha que coisa tremenda. O mundo não conhece o Pai. E o mundo não nos conhece, porque somos como peregrinos e forasteiros. Nós somos diferentes, agimos diferente, falamos diferente, pensamos diferente, sentimos diferente. Vivemos de modo diferente. E porque tudo em nós é diferente, aborrece o mundo. Que coisa tremenda. Jesus falou isso também lá em 1 João capítulo 15. Quer ver uma coisa interessante? Então, a pregação, ela é um espetáculo realmente. E a impressão que eu tenho, que os heróis da fé, os homens de bom coração, cuja índole era de obediência plena, porque a sua terra era boa, eles compreendiam essa mensagem. Veja que coisa tremenda. João 15, verso 16, Jesus disse algo tremendo: não me escolhestes vós a mim, mas eu vos escolhi a vós. Quem são esses? Os de boa terra. E vos nomeei para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça. Que coisa! A fim de que tudo quanto em meu nome pedirdes ao Pai, Ele vos conceda. Isso vos mando, que vos ameis uns aos outros. Se o mundo vos aborrece, olha lá, sabei que primeiro do que a vós me aborreceu a mim. Olha que coisa tremenda. Se vós fosseis do mundo,
o mundo amaria o que era seu. Se você for compreensível, entende porque somos odiados, caluniados, difamados, desprezados. Ninguém faz caso algum de nós, assim como o próprio Jesus. Olha lá, se o mundo vos aborrece, verso 18, sabei que primeiro do que é vós, o mundo me aborreceu a mim. Se vós fosseis do mundo, o mundo amaria o que era seu. Mas porque não sois do mundo, antes eu vos escolhi do mundo, por isso é que o mundo vos aborrece. Meu amigo, você sabe o que significa o mundo vos aborrece? O mundo vos persegue, o mundo vos odeia. O mundo vos despreza, o mundo vos condena, o mundo não te aceita. Não há lugar para o cristão no mundo. Isso é uma realidade tremenda. Então veja, é por isso, meu caro amigo, você vai entender agora. A primeira semente, ela caiu na beira do caminho, veio o maligno e arrebatou o que foi semeado ao pé do caminho. Sabe, porque o mundo é dele, e o domínio também é dele. A segunda semente caiu entre pedregais. E a pessoa recebeu com entusiasmo, com alegria, mas não tinha raiz em si mesmo. E logo veio a angústia e a perseguição por causa da palavra, e a pessoa voltou atrás. Perdeu as esperanças e se entregou. Olha que coisa tremenda. A terceira semente, ela caiu entre os espinheiros. E a sedução das riquezas, os cuidados desse mundo e a avareza da vida sufocam a palavra e ela vai ficar infrutífera. Por quê? Por quê? Porque a pessoa está buscando o que é do mundo. Quando, na verdade, a nossa situação é totalmente contrária. Aí vejamos. Aí vem a boa terra. São os que ouvem a palavra e a conservam num coração puro, honesto e perseverante. Esses dão 100, dão 60, dão 30. Como eu já preguei, esses são os que renunciam a este mundo. Vivem neste mundo como peregrinos e forasteiros, porque sabem que tem uma pátria celestial. E aqui nós respeitamos as leis e vivemos sobre ela, pagamos nossos impostos, como Jesus também pagou, mas temos compreensão. Que o mundo não nos ama. O mundo nos odeia. Está aqui, ó. Verso 19. Se vós fosseis do mundo, o mundo amaria o que era seu. Mas porque não sois do mundo, antes eu vos escolhi do mundo. Por isso é que o mundo vos aborrece. O mundo vos maltrata, o mundo vos persegue. O mundo vos odeia, o mundo vos calunia, difama, injuria, blasfêmia. Você entendeu agora? Essa linguagem é real. Você pode conferir ela na nossa vida. Veja que coisa tremenda. Lembrai-vos das palavras que vos disse. Não é o servo maior do que o seu senhor. Se a mim me perseguiram, também vos perseguirão a vós. Se guardarem a minha palavra, também guardarão a vossa. Mas tudo isso vos farão por causa do meu nome, porque não conhecem aquele que me enviou. Olha que coisa tremenda. Que coisa tremenda, senhoras e senhores. Essa é uma realidade tremenda. Então, os de bom coração
ou boa terra, ele tem que se preparar para ser desprezado, humilhado, escarnecido, zombado, perseguido, caluniado, difamado, preso e até morto. O que é muito difícil. Somente um grande amor. Somente a renúncia. Somente o desejo pleno de obedecer até a morte nos permite permanecer para a vida eterna. Jesus falou isso de várias maneiras. Que coisa tremenda. Que coisa impressionante. Em João 15, Jesus fala dos escândalos, das perseguições e das mortes. Não é fácil. João 17, Jesus repete de novo que nós, seus seguidores, não somos desse mundo. João 17, no verso 14, né? Eu poderia falar muita coisa, mas você estuda aí na sua casa. Verso 14, dei-lhes a tua palavra e o mundo os odiou. Olha que coisa tremenda. Quer dizer, quando a gente vive realmente revelação, devemos esperar ódio, não compreensão e amor, e aceitação. Olha que coisa. Dei-lhes a tua palavra e o mundo os odiou, porque não são do mundo, assim como eu não sou do mundo. Olha que coisa tremenda. Aí você vai entender a linguagem de Abraão como peregrino forasteiro. Vai entender a linguagem do Pedro que diz, amados, peço-vos como a peregrinos e forasteiros que vos abstenhais das concupiscências carnais que combatem contra a alma, tendo o vosso viver honesto, digno, para que naquilo que falam mal de vós sejam confundidos pelas vossas boas obras observadas. Que coisa impressionante. Olha de novo, João 17, 14, dei-lhes a tua palavra e o mundo os odiou, porque não são do mundo, assim como eu não sou do mundo, mas que coisa, não peço que os tire do mundo, mas que os livre do mal. Olha que coisa linda. Verso 16, não são do mundo, como eu do mundo não sou. Santifica-os na verdade. A tua palavra é a verdade. Assim como tu me enviastes ao mundo, também eu os enviei ao mundo. E por eles me santifico a mim mesmo, para que também eles sejam santificados na verdade. Então existe um processo a se dar na vida do cristão, isto é, do boa terra, aquele boa terra, em cuja recebe a palavra com entendimento, e a conserva num coração honesto. Olha que coisa tremenda. Então, meu caro amigo, preste bem atenção. E Jesus fala, e por eles me santifico a mim mesmo, para que também eles sejam santificados na verdade. E diz, eu não rogo somente por estes, mas também por aqueles que pela sua palavra hão de crer em mim, para que todos sejam um como tu, ó Pai, o és em mim e eu em ti, que também eles sejam um em nós, para que o mundo creia que tu me enviastes. E eu dei-lhes a glória que a mim me deste, para que sejam um, como nós somos um, eu neles e tu em mim, para que eles sejam perfeitos em unidade e para que o mundo conheça que tu me enviaste a mim e que tens amado a eles como me tens amado a mim. Preste bem atenção na promessa. Pai, verso 24, aqueles que me deste quero que, onde eu estiver, também eles estejam comigo, para que vejam a minha glória que me deste, porque tu me has amado antes da criação do mundo. Pai justo, olha só, o mundo não te conheceu, mas eu te conheci. E estes conheceram que tu me enviaste. Pai, eu lhes fiz conhecer o teu nome e lhe farei conhecer mais. Para quê?
o amor com que me tens amado esteja neles e eu neles esteja. Então, essa expectação maravilhosa da revelação que nós vivemos, que é Cristo em nós, a esperança da glória, meu caro amigo, era essa expectação que Abraão vivia, Enoque vivia, Abel vivia, e eu vou continuar relatando para você, quantos viviam essa expectação. Aqui mesmo em João 14, vamos dar uma olhada no verso 1, Jesus falou aos seus discípulos, né? Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou-lo teria dito, pois vou preparar-vos lugar. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Então essa expectação tremenda, os heróis da fé viviam. E eles são exemplos para nós. Eu creio nessa realidade. Eu busco a cidade que tem fundamentos. Nós vamos estar falando sobre ela no decorrer da esperança dessa pregação e mostrando para você que vale mais do que todo esse mundo para Deus, que essa esperança estava no coração de Abraão. Estava no coração daqueles santos profetas do Antigo Testamento. E uma coisa interessante, eles não alcançaram a promessa. E não poderão alcançá-la, olha só, se não forem aperfeiçoados através de nós. Você sabia disso? Ah, não? Então fique atento. Fique atento que você vai ouvir essa revelação. Que embora eles tendo crido e morrido em esperança, não alcançando a promessa, ainda necessitam, através de nós, os santos da revelação do Novo Testamento, estão esperando para serem aperfeiçoados. Que coisa tremenda. Vou ministrar isso para você talvez já no próximo programa. Fique atento, você vale mais do que todo esse mundo para Deus. Não há nada mais importante do que você. Então, traduzindo o verbo, é um programa especial feito para você. Acesse a TV verbo.com no YouTube, no Facebook. Entre em contato conosco pelo WhatsApp 0 operadora 11 941 64 3949, 0 operadora 11 941 64 3949. Não se esqueça, você vale mais do que todo esse mundo para Deus. Você precisa conhecer o que é verdadeiro. Um grande abraço e até o próximo programa.